E aí galera, tá começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 6h30 da tarde aqui na sua TV Santa Cecília, com mais 4 reprises durante a semana. 8 páginas no Facebook, você não escutou errado, 8 páginas no Facebook, fora Instagram. Estou aqui no Clube Carmax, Loja Carmax, não sei. Loja Carmax, Clube dos Amigos, lugar de encontro dos amigos, dos clientes, né? E mais um churrasquinho aí que a gente fez. São Pedro não ajudou muita gente, mas a gente tá aqui à espera de vocês. Põe imagem aí. Aliás, quem faz esses clipes que vocês estão vendo aí é o próprio câmera que está gravando hoje. E a gente faz uns clipes aqui porque a internet hoje é muito forte, né, cara? Muito. Você mesmo acabou de falar que tem 8 páginas. Eu tô surpreendido, eu só tenho uma. Mais 8 páginas e lotadas, né? Eu sei que você é um cara que tem muita gente, conhece muita gente e tem uma abrangência aqui muito grande, aqui, principalmente na nossa região, né? E, pô, é um prazer estar sempre contigo, né, Deta? A gente é amigo de longa data e parceiro também, isso é sempre muito importante. Você tem perguntar do casamento hoje, não? Hoje não, né? Hoje não. Mas como é que tá o casamento? Tá bem, graças a Deus. Apesar de que a gente é muito novo pra casar, né? Eu vi que você casou, eu falei, pô, eu acho que também tá na minha hora. Então, eu falei pra Liz, eu muito novo pra casar, aí casei, vai fazer 2 anos, com 52 anos. Tá bom, né? Sim, eu vim logo na sequência, porque eu também achei que... Até o Virgílio casou. Né? Pois é, batendo nos 40, eu acho que já tava na hora, né? Você casou, Deta, tipo, era a minha última esperança, eu fui também. Pô, a gente tava falando de internet, né? De cada 10 carros da Carmax, quantos são vendidos pela internet? A Carmax, ela tem uma gama muito grande de clientes e amigos. Então a gente vende muito carro para amigo. Isso daí corresponde a uma parcela muito boa. Só que a cada dia a gente percebe um aumento da internet. A internet hoje é uma realidade. Quem acreditou há 10 anos atrás, como a gente, que foi muito pioneiro no segmento de internet, já saiu na capa da iCarros, do Itaú, como loja referência em trabalho em internet. Eu acho que a gente, na região aqui, ainda é referência em internet. A gente hoje vende muito, cara. Eu acredito que a internet... Porque o meu cliente, o meu amigo, antes de vir pra cá, ele também viu meu carro na internet. Tanto no meu site, né? Porque os amigos, eles acompanham o site. Tanto também nos canais de busca, como Web Motors e Carros, o meu carro novo, Mercado Livre, OLX. Que a gente tá em tudo. Tudo que existe em matéria de classificado automotivo, a gente tá lá e tá em destaque. Qual é a Carmax, ela atua em todos os patamares, né? Vocês têm carros caros, blindados, e tem o carro para todo o público também, tem o carro mais barato. Pois é, isso aí acaba sendo um pouco de tabu, porque quem tá em Santos, ele tá acostumado a passar na loja de Santos, que a gente... Só vê as naves. Pois é, a loja do lado direito, a gente apelidou, a gente chama ela de Carmax Prime, né? Porque a gente tem os carros de perfil mais caros, mas a gente tem todo tipo de carro. Por quê? Porque o cliente que compra um carro caro, ele também compra um carro mais barato pro filho, ele compra um carro pra esposa, ele compra um carro, ele tem um amigo pra indicar, então a gente tem que ter carro pra todo mundo. Então a gente tem desde o carro de 300 mil até o carro de 20 mil. O mercado ele deu uma aquecida novamente, esse despejo, entre aspas, de dinheiro do fundo de garantia ajudou... Tem comerciante que falou que, pô, minha loja já melhorou aqui porque o pessoal tá pegando dinheirinho, trocando de carro, moto. Eu só vou pegar o gancho da pergunta anterior, só pra complementar, que o padrão de qualidade do carro de 20 mil, ele é o mesmo padrão de qualidade do carro de 200 mil. O padrão não muda, o carro é periciado, aprovado, sem restrição, nas empresas mais sérias de vistoria de Santos, né, que é autêntica. E a gente... leva muito a sério essa questão do carro. Então, se você comprar um carro de 20 mil, tenha certeza que a qualidade é a mesma do carro de 200 mil. Obviamente, os equipamentos e todo o motor, obviamente, não é, mas o carro em si é. A questão do FGTS, Deta, a gente está começando a sentir agora. Mas, na realidade, a gente já teve um aquecimento durante todo esse período de crise. Porque o carro zero, ele ficou muito caro. Então, quando o carro zero fica caro, a taxa do carro zero, ela subiu, ela se igualou à taxa do carro usado, apesar dela já ter baixado de todos, né? Então, hoje a gente trabalha na mesma taxa. Ficou um disparate muito grande entre o carro usado e o carro zero, e isso nos favoreceu. Então, todo esse período de crise, enquanto o carro zero não vendia, nós vendíamos bem. E continuamos vendendo. A gente notou uma grande diminuição na venda de carro zero na nossa loja, porque o nosso público-alvo, né, e a nossa mercadoria de trabalho é o seminovo, né? Então o seminovo está bem fortalecido. O zero realmente ficou um pouquinho devagar.
Não sai daí que no segundo bloco a gente vai falar um pouquinho da história do Felipe, a história da Carmarsco, quanto tempo eles estão no mercado. Não sai daí, eu volto já. Voltamos com o segundo bloco do programa. Gostei do sofá, aceito de presente, que eu casei, agora vou fazer uma peça, aceito de presente. Tem aquele do Cadillac de três lugares, tem que mandar um fazer pra você um daquele com rabo de peixe, aquele que você gosta, Cadillac é o dourado, lembra? Cadillac é o dourado. 5-9, o carro dos seus sonhos. Eu falei no primeiro bloco que a gente contou um pouco a história da Carmarsco. Eu gosto de falar isso até com os meus parceiros, porque pra entender, pô, o cara tá ali duas esquinas, não, nada caiu do céu, tem uma história. Como é que começou o Felipe, como é que começou a Carmarsco? Pô, a Carmarsco já começou faz 11 anos, eu trabalhava numa companhia seguradora, eu vendia carro para amigos e a gente viu que, eu vi, né, que eu acho que era o momento de ter uma lojinha. A gente pegou uma primeira lojinha, um ano depois eu fiz sociedade com o Marcelinho e a gente foi pro shopping na segunda loja, depois a gente foi pra Praia Grande na terceira loja e hoje a gente tem aqui a lojinha anexa a uma loja maior que a gente pegou na esquina, abrimos, fizemos uma só, pegamos o galpão depois, fizemos outra. Mas tudo isso é uma loja só, né? A gente considera uma loja só. Temos a Carmarsco do outro lado, que é na esquina da Joaquim Távora, mas é endereço Joaquim Távora, que é em frente. E temos mais dois boxes também na Praia Grande. E a Carmarsco, por exemplo, o seguro do carro do meu pai foi feito aqui. Vocês têm uma gama de produtos, né? Seguro de barco, de carro. Sim. A gente tem uma corretora própria, que é a Segmax, e a gente atua aqui mesmo. Então, o endereço é o mesmo, o telefone é o mesmo. Você pode fazer tanto o seguro do seu carro, quanto o seu seguro de vida, previdência, seguro da empresa, seguro da casa. O seguro é geral. Obviamente, o nosso carro-chefe é o seguro de automóvel, porque é o que a gente faz todos os dias, é o que a gente vive, a gente respira aqui. Mas a gente faz todo tipo, inclusive previdência, consórcio, todo tipo de seguro. E o seguro náutico também, como você fez, né? A gente atua em toda essa parte aí. Mas eu acho que a gente talvez venha com algumas novidades aí pro segundo semestre. Opa, manda. Não, vamos esperar um pouquinho mais, né? Pô, fala aí, cara, programa namorou, cara. Ainda estamos em fase de convencimento da sociedade aqui. A gente deve tá vindo com novidades aí pro segundo semestre. Aliás, um beijo também pro Tchela. O Tchela nunca quer gravar. Ele fica ali escondido, tá comendo um churras e tomando cerveja. E falando alto. Deve estar ouvindo, né? Deve estar ouvindo. Então é isso, gente. O programa Namoral vai ficando por aqui. Até amanhã, se Deus quiser. Até semana que vem. Beijo. Fui. Obrigado mais uma vez, Deta. Sempre um prazer. Amigos da Rede Globo. Aí galera, começando na moral, às 6h30 da tarde, em qualquer lugar que tu ligar, televisão, no rádio, internet, tá lá. Entrevistando hoje o Deta. Tudo bom, Deta? Tudo bem, você vem sempre aqui, né? Só de segunda a domingo. Corta, valeu gente, até semana que vem, valeu.